bem-vindos ao melhor dia das corridas. Estamos ao lado da praia, no Autódromo Internacional da Flórida, dando início a uma nova temporada da Copa Pistão. São as 500 milhas da Flórida. 43 carros e 250 mil fãs esperam uma competição cheia de estratégia, habilidade e velocidade. O público espera um belo dia de corrida. Sou Bob Cutlass e estou com meu companheiro de notícias, Darryl Cartrip, e a sensação das estatísticas, Natália Certeza. Eu nunca vi os números favorecerem tanto o Storm. Ele tende a ser 96,8% invencível. Não esqueçam do Relâmpago McQueen. Vai vir a Brequim! Ouvimos histórias sobre o treino incomum do McQueen para chegar aqui. Agora a pergunta é, vai funcionar? Velocidade. Eu sou a velocidade. Ô, chefe, estão chamando os corredores para a pista. Jeff Corvette, qual a expectativa para a corrida de hoje? Ah, eu acho que hoje vai ferver. Tem muita gente... Aí, McQueen, arrebenta lá, veterano! Conta com isso, Jeff. E aí, amigão? Oi, gente. Oi, Decalque. Oi, Sally. Você tá legal? Ah, sim, com certeza. Olha, vai dar tudo certo hoje. E não importa o que aconteça. Vai pintar outro novato e vão esquecer de você. Que bom que estão aqui. Uau! Que fantasia boa! Tira uma selfie comigo. É tão legal conhecer a minha fã número um. Ah, que sem noção. Ela não é uma fã, Storm. Uou, e aí, campeão? Soube que vai vender para Barros depois de hoje? É sério? Aí, pode separar a primeira caixa para mim, beleza? Se concentra no que veio fazer, garoto. Valeu, Smokey. Agora, deixe o HUD orgulhoso. Vou deixar. Manda vir, manda vir, manda vir! Bora correr! Relâmpago McQueen largou muito bem e está ganhando posições. Não vai ser o bastante para alcançar o Storm. Considerando que ele largou em último, tá mandando super bem. Nada mal mesmo. Se continuar assim, vai terminar entre os 10. Entre os 10 não é o bastante, Smokey. Eu tenho que fazer melhor. Então manda ver. Lembra do treino. Encontra o Storm e cola nele. Ok. Qual é a distância dela agora? Olha, atrás de você. O quê? Música